toque é ele. DJ Nessal. Lesão, volta 2 minutos, 2018, Miguel. É o grave cozinha. Vai vendo. E o Magrelo tá por aí. Unidade 78, Miguel. O homem que virou cegonheiro aí. Recorde de scanner frontal, então, Miguel. Bom que ganhou o rádio PX na festa, então ali, vai vendo. Segundo pra grama de ele. Rio Chupela. Unidade 039, hein? Domingo Martins e Assis de Miguel. O Al deve pegar 540, hein? QRA de Chupela, que deu medo, hein? Daqui a pouco vai lá pra Chupela na Praça Semig. Fala de novo, Chupela. Do Chupela. Nós chegamos, coisa diferente. E a unidade 140 em segundo ombro. O homem da Versace azul, hein? É o primeiríssimo traquinado, Miguel. O bombadão da 040. Depois que o traquinado vendeu no futebol de vela, perdeu passar prendinho por Igabinho. Vai vendo. E o Romulo aprendeu a ficar bravo, hein? Qual foi, parceiro? Se eu esquecer a chave, eu abro a porta da LG. É no pé de cabra. Devolve minha roda, parceiro, que eu vou aí juntamente o Valente. Viu, mano, velho? Por aí. Unidade 041, segura Valente. Mano veio aí. O ombro é PH então, Miguel. Vai ver. Serra Espírito Santo e Assis estão aí. E a unidade 42 é o Andarilho. O Gordão, unidade 043. Segura o Gordão. O homem que expande o talento da bandeira do Rota aí. Pode FH 440, então, Miguel. 4-4 bola. Caidinha 2 eixos. Negócio de aprovar a Belpelica, Miguel. Verdureiro Mato tá aí, hein? Galera dos horários. Viu o sangue bom, tá por aí, que dá 044, hein? É o homem do scanner G420 aí. E para 440, hein? Quando troca os filtros, 445. E o Juninho 15 pontos, olha por quê. Unidade 045, hein? O Juninho chega no posto e fala: põe 15 pontos aí pra mim. Tá igual o Mike Pinduro, vai vendo, só deu pra rodear o quarteirão do Romagaio.
esqueci da água carretinha. É o Ruidinho, mano, que faz churrasco em três peladas de linguiça e foi no Facebook. Quem tá ostentando aí, eu vi um. É só tirar foto das três ali no Zoom. Esqueça até miojo, viu? Segura mais um então aí, Miguel. Thank you.